Olá a todos! Hoje aqui vamos gravar um jogo que eu achei aqui no Steam, totalmente gratuito, chamado Star Conflict. Opa! Aparentemente é um jogo bom, os gráficos são legais. Né? E então eu vou fazer o tutorial aqui, aí eu já volto. É a primeira vez que eu estou jogando ele. Bom, terminamos aqui o tutorial. Vamos ver o que podemos fazer na nave. Cadê? Colocar a bandeira do Brasil. Cadê a bandeira BR? Pronto. Onde é que eu vejo o dinheiro? Coisinha do Action tá na frente. É que pra vocês não vai aparecer. Mas tá, né? Tem bastante coisa aqui. É. Deixa eu ver, mercenário. Não perca sua chance de ganhar 1200 GS. Faça, continue com as assinaturas e você vai receber isso daqui. Ok, aceitar. Vamos ver, módulo especial, mísseis. Vamos comprar mais alguns mísseis. Pá. Munição. Vamos fabricar dessa daqui. Será que dá? Vamos prender esse. Não tem como fabricar ainda. Tá. Vamos ver armas. Melhoria. Dá uma melhoria aqui na Railgun antes de começar a lutar. Sonda automática. Módulos. Engine Suppressor. Melhoria. E não tem dinheiro. Mas é o reparador. O que o módulo especial faz, hein? Tá. Só tem uma nave. Tá. Vamos ver. No arsenal, nada, oficina. É, eu acabei de chegar, né? Ainda tem que ver nave. Dá uma melhorada. O que eu tenho? Peraí, eu tenho que ter 5 naves dessa. Certo. Aceitar. Vamos para uma batalha. PVP ou PVE? PVP ou PVE? Peraí, cancela. Quais eram os outros? Da galáxia decolar. É. Aqui não dá, né? Batalhas personalizadas é parecido com StarCraft, mas eu vou no PV. Podia ter uma campanha sozinho, mas eu vou no PvE. Bom, eu quero trazer mais jogos, eu espero que vocês gostem dessa ideia. E gostaria de também começar com vlogs, possivelmente, se o meu PC deixar, né? Porque eu fui tentar utilizar o Wondershare para poder fazer o vlog. É. Deu uns errinhos lá. Mas vamos lá, vamos tentar. Isso vai demorar, né? Então vamos cortar. Consegui, fiquei 2 minutos e meio esperando. Agora vamos ver. É. Eu só tenho essa nave, né?
Precisa de mais naves ou então de fazer mais tutoriais, porque você ganha naves. Às vezes. Ok, é pra destruir os mísseis dessa coisa. Na primeira fase. Então vamos lá. Meu Deus. Caramba! Tá, vamos descer, vamos descer, vamos descer. Ah, é o 1. Ok. Meu Deus! Tem que sair daqui. Ai, caraca! É, eu tinha que prestar mais atenção, né? É, um pouquinho. Vamos voltar pro hangar. Vamos tentar outra. Eu ganhei o quê de dinheiro? Vamos tentar outra, vai. PVP não. É uma ideia. Vamos ver esse modo aqui. Sim. Certo. Vamos voltar para as missões. É. É difícil. Preciso de mais naves. Preciso fazer contrato. Tem que rank 2. É, dessa vez não demorou tanto, nem precisei cortar o vídeo, eu tava verificando lá o negócio rapidinho. Agora vamos tentar tomar mais cuidado, né? Sabe aquele negócio de você tá. Você sabe, assim, ver o tutorial e já esqueceu os botões? Então. É, vamos. Eita, desculpa. Vamos descer. Opa, não falaram desse shift não, hein? Vamos ver como vai aqui. Eita, mano, eu tenho que lembrar que eu tenho que esquivar dos mísseis. Ah. E meu escudo já era, né? Caramba, sobe, sobe! Meu Deus! Tá acabando minha super velocidade, não. Vamos ficar escondidos por aqui enquanto recarrega a vida e o escudo. Tipo, o negócio é, quando você está de cabeça para baixo no espaço. Sendo que não há gravidade, não tem como você dizer quando você está de cabeça para baixo. Meu Deus. Certo. Como você pode dizer onde é embaixo? Ah, não, hein?
Pô, sou um piloto meio ruim. Meu Deus. Vamos usar um aqui. Ah, não. Essa energia. Tá. Um. Ai, caramba. Ai, caramba. Eu tô dando um jeito de poder ser noob. Vai. Tô triste. Dá pra comprar dos outros setores. Legal. Bom, agora a gente entrou pro lado oposto. Agora a gente tá defendendo o lugar. Agora é mais fácil, né? É. Talvez. Não sei não, hein? Vamos ver. Eu tô com uma Hércules aqui. Vamos ver o poder dessa Hércules. Vamos ir atrás desse aqui. Já que por um acaso eu sou defensor, então vai ser mais fácil, né? Então. É. Mano, esse daqui é mais fácil do que o War Thunder. É outro jogo que eu jogo, por acaso. Na verdade, foi ali que eu conheci esse daqui. Pô, mano, os da Confederação são muito mais fáceis. Vamos chegar perto. Meu Deus, eu errei. Super energização, um negocinho legal. Ok, vamos dar uma olhada no que temos por aqui. Onde tem mais naves? Pra lá. Legalzinho esse negócio da energia a mais. Opa! Ih, cadê? Eita, sou vesgo, hein? Tem que aprender a usar mais dos dedos, né? Pra poder. Pra poder atacar melhor. Temos que invadir o setor deles, é isso? Vamos lá. Vamos lá.
Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Eu vou morrer, né? Do jeito que tá indo. Não vou poder desviar mesmo. Meu Deus. Dá um F aqui. Foge um pouquinho, vai. Agora vem no 2 ativado. Ah, superaquecer armas nunca é bom. Vamos ir pra esse container aqui, ó. Vamos protegendo o container. Containers são bons. Meu Deus. Tô protegido. Tô protegido. Vai. Ah. Sobrecarrega rápido demais. Vamos pra longe, vamos pra longe, vamos pra longe, vamos pra longe. Porque senão eu vou morrer. Quem tá me atacando aqui por trás? É sério isso, filho? Sério isso, jovem? Não. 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 É, acho que eu estou me acostumando com o jogo. Opa! É, mano. É. Dá pra ficar enganando as torres aqui. Ah. Vai. Nossa. Meu Deus. Meu Deus. E o cara fica aqui de canto. Nada demais. Meu Deus. Eu sou um cara muito cagão. Eu fico camperando. Eu faço sempre essas coisas, mano. Eita, cara. É. Ao menos essas curvas dão certo pra alguma coisa. Ah, entrar em batalha aqui.
É bom saber manobrar. É bom. São manobras legais. Olha aqui, jovem. Não dá pra poder. Não dá pra poder te aturar muito, então dá licença, vai. Deixa eu te matar aqui rapidão. Obrigado. Viu, foi rápido. Mais um inimigo foi embora. Mais um. É. Bom, foi esse o vídeo de hoje então. Muito obrigado. Até mais.